Fala galera, hoje eu estou aqui com mais um vídeo no Dream Zone Rússia e eu gostaria de fazer uma pergunta para vocês, se vocês querem que eu continue trazendo a série deste jogo. Então vocês deixem aí nos comentários se vocês querem que eu continue trazendo a série deste jogo. Mas então, gente, hoje nós estamos na neve, gelada 1600, 1976 e já está escurecendo, já são 6 horas que eu iniciei o jogo, eu mudei o horário aqui da hora do jogo para 4. Então já são 6 e vamos andar à noite. Aqui. Nossa, Deus. O carro tracionou demais que eu parei na neve para não atrapalhar o trânsito. Vou aumentar o volume aqui para vocês ouvirem bem. Acelerando com tudo aqui, né? No episódio passado eu cheguei a 180 km por hora com esse carro. Pra quem não viu, é só entrar aí no canal. Nossa, Deus. Nossa! Pra quem não viu, é só entrar no canal aí, vocês vão achar e eu vou ter que iniciar de novo. Eu tenho que confessar uma coisa, realmente esse jogo na neve aqui, a pista é mais escorregadia. Então é mais difícil as coisas aqui nesta pista. Comecei aqui de novo o jogo. Nossa, Deus. Freia, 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 freia. Aconteceu nada, só voltar pra estrada. Voltei pra estrada. Espero que eu não capote o carro. Agora vai ficar difícil, mais difícil ainda que tá à noite. Cento e dez. Cem quilômetros por hora. Ai meu Deus, vai pro canto, vai pro canto, vai pro canto. Ai, volta, volta. O carro tá lento. Que é tá na quarta. Por isso que eu falo, gente. Nunca arranque de. Nunca comece a andar com carro de quinta ou quarta marcha. Porque senão ele fica daquele jeito, ele fica lento. Ah, acelerando com tudo aqui. E, gente, hoje não vai ter vídeo de Fusca por causa que eu vou organizar a história do Fusca para eu contar aqui no canal, tá? Eu sei a história de cor, só que eu quero contar com mais detalhes para vocês. Então, amanhã que tem a história do Fusca. Nossa, Deus.
Deixa eu ir lá pra quinta marcha, que aí o carro vai acelerar pouco. Tá bom, volto pra quarta. Ai. Nosso Deus. Quer saber? Eu vou reiniciar. Vou iniciar aqui. Agora eu vou voltar a viajar aqui no deserto, porque não tem condição, literalmente, gente, não tem condição de andar na neve. É muito difícil. Então eu vou ficar aqui andando no deserto mesmo, que é melhor, mais quieto. Nossa, Deus. Carro puxa pro lado. Esse carro ele é muito rápido e não tem muita estabilidade. Ou é eu mesmo que tô ruim de volante hoje? Ai, meu Deus, volta. Ui, eu tô com medo, gente. Ué, não entendi você agora, não, carro. Eu volto a marcha pra ficar mais fácil pro carro acelerar e o carro ele reclama. Puta, mais de 160. Que é isso? Ai! Nosso Deus! Ai. Vamos continuar aqui. Deixa eu pegar um atalho por aqui. Passa, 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 passa. Ai. Voltar. Ai, que isso? Não! Ah, vou iniciar de novo. Acelerando o fundo. Nossa, Deus! Nossa! De novo. Ah, gente, eu lembrei de uma coisa. Tá vendo esse negocinho da loja? Olha aqui. Dá pra comprar Nito. Ah, não. 50 mil. Tava só 20. Tava doido pra comprar o Nito. Tá bom, né? Vamos ver se dá pra comprar algum carro. Não. O lado é 41.
Continuar com esse mesmo. Continuar com ele mesmo. Não, vou mudar de lugar. Ó, tem a cidade. No próximo episódio eu vou na cidade. Acelerando bem. Ah, meu filho, você entrou na minha frente, né? O cara queria me fechar o passeio. Que isso? Nossa, Deus! Eu vou engatar a quarta, ou seja, eu fui colocar a quarta marcha, o carro colocou a segunda a mais de 100 por hora. É uma coisa que eu fazer isso aqui, ó, na quarta e a terceira. Ó, ele fica doido. Não, eu até me acidentei aqui só pra mostrar pra vocês. O carro fica doido, gente. E por isso eu acabei de bater. Ai, meu Deus. Mas o que aconteceu? O que aconteceu agora? Ei, carro, para de acelerar. O carro começa a acelerar sozinho. O outro bateu em mim. Olha que bonito esse lado. Ai. Ai, meu Deus, acelerando aqui, né? Ui. Ui. Indo pro lado e pro outro. 130. Quase 140. 140. Volta, volta, volta. Calma aí, gente. Ai, volta. Nossa, Deus. Ai, meu Deus. Ah, não. Só dou uma pausa e o carro descontrola inteiro. Nossa, Deus. E carro, hein? O carro chato. Foi a última vez, gente. Só que em vez agora eu vou ir na cidade. Aqui. Com esse carro. Vocês podem ver que eu tô na cidade. Já joguei esse jogo, então a maioria das coisas eu sei. Mas também, se você sabe alguma coisa, se você que está assistindo aí sabe sobre alguma coisa desse jogo, comenta aí. Ah, gente, eu queria pedir para vocês deixarem algum jogo de carro para eu jogar aqui no canal, para eu fazer uma série dele, tá? Vocês deixem aí nos comentários que eu vou tá lendo todos os comentários, tá? Nosso Deus, acelerando. Nossa, Deus, eu nem encostei no carro. Ai, ah, não, ô jogo chato. Vocês viram? Nem encostei no outro carro e o jogo falou que eu bati. Fritando, ó.
Acelerando. Ah, meu Deus, hein? Esse jogo tá de sacanagem comigo. Sai da frente. Ai, 2.000 metros já percorridos. Cidade não tem luz, gente. Ai, não, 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 não. Ai, não. Não era para ter sido morte na certa aqui, hein? Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, gente, deixe o like aí. Não, deixa eu melhorar aqui. Bom, gente, mas esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, deixem um like, ative o sininho, se inscrevam aqui no canal para receber mais vídeos aqui que eu faço. E, gente, o canal do meu primo está na descrição, que é o Tio Vitinho. E depois a gente vai programar de fazer uma live jogando um jogo vamos dizer assim. O jogo, ele é online, ou seja, é multiplayer. Então, a gente vai poder jogar em live, tá? A minha tia Camila, escreveu um livro. E se vocês quiserem comprar o livro se chama A Decisão. Tá aí embaixo, aí na descrição, o link para comprar o livro. E também o grupo do canal aqui, no Discord. Mas então foi isso e tchau!